Baixe os quatro jogos que tá na descrição. O desenvolvedor vai dar prêmio para quem ficar do primeiro ao décimo colocado. O primeiro vai ganhar R$ 100 e o segundo ao décimo vai ganhar um gift card. O sorteio vai ser realizado no dia 18 do 12 às 22 horas no canal do desenvolvedor. Para poder participar, você precisa ser inscrito. O link vai estar na descrição e conto com o apoio de todo mundo. Baixe os jogos que tá muito da hora e boa sorte para todos. E aí galera, Tubarão na área, trazendo pra vocês hoje mais uma vez vídeo de Last Day, último dia na Terra. Galera, o vídeo de hoje tá espetacular, é um vídeo que eu não vi ainda no YouTube, tá nenhum postando, então vamos lá galera. Eu limpei o primeiro, segundo e terceiro andar do bunker no nível máximo, tá galera? E agora eu vou tá farmando tudo, até os caixotes lá eu vou tá abrindo, tá galera? Aqueles caixotes do saguão, e nós vamos ver o que tem de item, a quantidade de itens que tem pra gente, tá galera, no total. Vamos ver se a gente consegue contar e se a gente consegue observar as paradas todas aí, galera. Eu peço encarecidamente pra vocês aí o like, tá, galera? Deixa o like de vocês aí, é muito importante, tá? Se inscreve no canal se você não é inscrito e marca aquele sininho, galera, porque o YouTube tá, parece que não tá notificando a galera não, tá, galera? Então vamos lá, vamos pegar umas paradinhas aqui, beleza? Que tá precisando da gente, a gente tá precisando de comer, né, galera? Vamos comer logo uma paradinha aqui, ó. Já que a gente conseguiu aquela parada ali, beleza, show, comida, vocês viram aí, ó, que eu comi e peguei, tá, galera? Vamos lá, vamos com tudo aqui, galera, Farmei tudo aí antes da atualização, tá, galera? Vamos ver se a atualização parece que sai hoje. Eu tô gravando hoje também, sábado, tá? Mas pode ser que esse vídeo venha depois da atualização. Não tem problema. Eu quero saber a quantidade de recursos que a gente consegue pegar aqui, tá, galera? Vamos lá, ó. Tá bonito ali, ó. Beleza. Aquele chapéu ali, ó. Pega. Depois a gente bobear, a gente até deixa ali, galera. Até deixa ali. Beleza, cadê? Tem arma aqui pra gente? Não tem arma aqui pra gente não, tá? Pegamos as paradas todas dali, ó. Vamos pegando aqui desse armário aqui. Vamos ver, galera. Vamos ver como é que a gente tá aí, ó. Era pra mim ter vindo sem roupa, né? Era pra ter deixado a roupa lá em cima, né? Que ia ser mais fácil de farmar, beleza? Mas vamos lá, galera. Vamos lá. Vai contando aí com o tubarão aí, tá, galera? Vai contando com o tubarão. Beleza. É porque eu subi de andar, desci de andar, né? Aí eles voltam pra onde eles ficam, né? Eles não ficam mortos onde caiu ali, né? Onde o tubarão detonou ele, destruiu, né? Não fica, tá, galera? Vamos pegar aqui, ó, um armáriozinho aqui, beleza? Show de bola, depois a gente vai naquele frenético aí. Galera, deixa no comentário aí, galera, o que vocês estão achando aí desse vídeo aí. Esse vídeo tá muito top, cara, muito top mesmo, olha isso. Não sei se a gente vai conseguir pegar tudo de uma vez. Caderninho aí, o primeiro caderno que nós pegamos aqui, tá, galera? Vamos lá. Esse aqui é o terceiro piso, tá, galera? Estão começando de baixo para cima, tá? Pega aí o freneticão aí, boladão aí, outro caderninho, dois cadernos. Isso aí, galera, isso aí. Eu sei que a reputação a gente vai conseguir jogar pro nível 7, tá? Mas eu queria, galera, poder já jogar pro nível 8, né? Mas é difícil, cara, é difícil mesmo. Vamos entrar aqui que nós já matamos esse candango aqui, ó, galera. Olha isso. Tinha que ter um armário aqui dentro, né, galera? Tinha que ter um armário aqui dentro. Infelizmente não veio a cabeça dele, não veio textura, não veio as outras paradas, tá, galera? Só veio os kitzinhos aí, beleza? E show de bola. Vamos lá, que... Eu não sei de onde eu perdi sangue ali. Eu perdi sangue, acho que na hora que eu passei ali do... naquele cheirinho ali, né? É, vamos lá, galera, vamos lá, vamos pegando tudo que tem direito aqui, galera, vou levar tudo lá pra cima, tá? Já estamos com 6 caderninhos ali, hein, galera, 6 cadernos, show de bola. Vamos comer aqui, ó, vamos ficar full, que aqui a gente não pode dar mole, né, galera? Mas, na verdade, acho que eu não comi pra ficar full, né, tô na dúvida aí. Vamos lá, galera, deixa no comentário quem já fez isso aqui, ó, mato todo mundo, depois veio só coletando os recursos aqui. Beleza? Deixa no comentário aí, porque eu até agora não vi ninguém fazendo isso, mas apesar que não é nada demais não, tá, galera? Não tem nada de, ah, entendeu? Não tem não, é só pra gente ver a quantidade de recursos que a gente consegue pegar aqui, cara. Entendeu? Vamos ver aí. Isso aí, garoto. Boa, boa. Tem um jalequinho ali. Esse jalequinho ali que vai... Pega aí, ó. Boa, rapaz. É item que não acaba mais, galera. Eu só sei disso que é muito item. E nós vamos que vamos farmando tudo que tem direito aqui. Que aqui é tudo nosso, né, galera? Tudo nosso mesmo. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Pega aí, ó. Show, tem a bebidinha ali. Agora tem esse candanguinho caído, cartão vermelho. Ah, moleque, aí imitou, hein, cara. Aí imitou mesmo. Beleza, vamos aqui, ó. Vamos aqui primeiro, pega o grandão ali, ó. Caderninho, show, 9 cadernos. Beleza, show de bola. Tem o lance da reputação ali, galera. Não vou colocar reputação agora, vou esperar a atualização. Que pode vir coisa nova aí pra gente, tá, galera? Pode vir coisa nova pra gente aí, beleza? E ela, ah não, o gordão peguei já, tá certo. Eu tô viajando, galera, tô conversando com vocês, tô viajando, Vamos lá, vamos que vamos, galera, vamos que tudo aqui é nosso. Cigarro vai ficar, galera? Ah, meu Deus do céu, eu vou deixar o chapéu aqui, galera. Vou levar o cigarro. Vou levar o cigarro. Agora eu fiquei na dúvida. O que que eu deixo aqui? Vou deixar o parafuso... Não, vou deixar o chapéu aqui,
Conta aí, galera, o chapéu, tá, galera? Não vou voltar na gravação do vídeo pegando, não. Depois eu volto e pego, tá? Grava aí que nós deixamos o chapéu ali, beleza? Deixamos a touca, na verdade, a touca ninja. Pega aí, ó. Rapaz, tem mais coisa aqui, ó. Vamos deixar aqui o colete aqui. E vamos pegar essa parada aí, ó. Estamos deixando uma armadura ali, hein, galera. Estamos deixando uma armadura ali, beleza? Show de bola. Fica ligado aí, hein, galera. Fica ligado, daqui a pouco eu volto ali pra pegar, tá? Deixamos um casaco, uma calça e um chapéu, beleza? Pega tudo aí, ó. Pegamos tudo, viu? Porque que eu peguei aquelas paradas? Aquelas paradas ocupam um de espaço, cara. Um de espaço é complicado, galera. É complicado um de espaço, beleza? Aí, ó. Tem aqui. Já ia esquecer dessa área aqui, galera. Porra, ia esquecer dessa área. Vou ter que pegar a máscara lá em cima e vir aqui nessa área aqui, hein? É, moleque. Rapaz. Vamos lá. Aí, viu? Cigarrinho ali. Apareceu um cigarrinho ali. Daí, tudo a gente troca no vendedor, né, galera? Tudo a gente troca no vendedor, beleza? E vamos ver aí, ó. Vamos ver aí, ó. Beleza. Show de bola. Pega aí tudo, neném. Pega tudo, garoto. Agora sim, galera. Agora sim tá ficando top a parada aí. E vamos que vamos. Pega aí, ó. Caraca, cartão vermelho pra caraca, hein, galera. Cartão vermelho pra caraca, beleza. Show de bola. Vamos lá, pega as paradas aí, beleza. Opa. Aqui, pegamos o barril ali. Vamos pegar esse outro barril aqui. Vamos ver, hein, galera. Vamos ver aqui se a gente consegue pegar aqui, beleza. E vamos que vamos, galera. Vamos que vamos que. Isso aí, ó. Vai ficar pra trás o álcool e o martelo, tá, galera? O álcool e o martelo. Fica ligeiro aí, fica esperto aí, valeu? Vocês estão vendo aí que tá ficando pra trás, né? Depois eu vou voltar e pegar, tá, galera? Rapaz, é muito item, cara. É muito item. Tá ficando ferro ali. Eu podia ter ido juntando, né, as paradas, né? Vamos pegar ali, beleza, show. Vamos pegar aqui logo do frenético que tá caído aqui dentro. A gente matou pelo outro lado lá, cara. Esse daqui nós matamos com arco e flecha pelo outro lado, tá? Aí tive que completar com arma porque o arco acabou. Muito fácil, cara. Tá muito fácil assim. Em determinados pontos. Tá fácil, mas você gasta um pouquinho de recurso, tá, galera? Um pouquinho de recurso aí, beleza, show. 13 cadernos aí, só no terceiro andar aqui, ó. Vamos esse gordão aqui, ó, se pega o caderno pra gente aí, não, pega o medalhão, show. Esse aqui não dropou nada, beleza, vamos aqui, ó. Aqui dropou um só, galera, dropou um só, beleza, show. Pega aí, ó, pega esse caixote aqui, vamos ver se vem coisa boa pra gente. E vamos que vamos, galera, vamos que... Rapaz, olha isso. Que isso, garoto? Vamos colocar algumas coisas nesse caixote aqui, ó. Vamos pegar aqui, beleza, vamos pegar. Aquele gordão ali não pegou não, hein, galera. Não pegou não. Vamos lá. Facão, né, galera? Facão que a gente vai deixar aqui, ó. Vamos deixar a lâmpada aqui. Isso aqui. Vamos levar logo lá pra cima, galera. Vamos levar logo lá pra cima lá. Vamos deixar no primeiro andar lá. Beleza, o recurso vocês estão vendo na tela aí. Caraca, é muito recurso, cara. Muito mesmo. Rapaz. Farmando mais de 1.000 recursos, seria isso? Que isso, galera. Muita coisa mesmo. Muita. Muita coisa mesmo. Ainda tem aqui. Vamos pegar logo daqui, galera. Não tem aqui. Acho que eu já peguei essas paradas daqui. Quer ver? Vamos pegar esse lixo aqui. Não pegar lixo, não, galera. Lixo não. Vamos lá. Tubarão não gosta de lixo, não. Vamos lá. Botar as paradas tudo lá em cima. Lá. Tomara que o banco não resete, né, cara? Pô. Se o banco resetar, eu perder as paradas todas. É. Aí vai complicar, galera. Vai complicar mesmo. Galera, deixa no comentário aí. Tô querendo fazer uma série do zero. Entendeu? Deixa no comentário aí o que vocês acham aí. Vamos deixando essas paradas aqui. O cartão vermelho eu vou deixar. Pega. Beleza, show. Vamos lá. Pega tudo aí, ó. Vamos deixar essas paradas aqui. Só essas aqui. Cartão vermelho pra caraca, mano. 14 cartões vermelhos, cara, porque eu peguei do candango lá, né, galera? Peguei do candango lá. Aí por isso que eu dei isso tudo de cartão vermelho. Vamos jogar aqui, ó. Vamos comer aqui, ó, beleza, show. Eu tinha que beber uma água, né, galera? Eu tinha que beber uma água, cadê? Vamos beber água aqui, vamos jogar fora essa parada aqui. Aí vocês vão ver os recursos que nós temos aqui em mão. Cadê? Deixei o que aqui? Deixei o colete, né, galera? Deixei o colete. Beleza, rapaz, já enchemos um armário ali todinho de recursos aqui. Agora nós vamos pro segundo solo aqui pra gente poder zerar, tá, galera? Pra gente poder zerar e vamos ver o total de recursos que nós pegamos, tá? Porque eu posso me equipar lá embaixo, né, cara? Eu posso me equipar lá embaixo, beleza? Vamos lá, vim peladão aqui, boladão, sinistrão, né? É, moleque. Aí sim, hein, galera, aí sim, vamos lá no segundo piso aí. E vamos que vamos, galera, vamos que vamos. Levei muito tempo pra farmar esses dois aqui, cara. Vou te falar um negócio pra vocês. Muito tempo mesmo. Por isso que eu não trouxe em vídeo, cara. Entendeu? Matava um pouco, aí depois parava, entendeu? Ia assim no miudinho, tá, galera?
Eu ia assim no miudinho porque é complicado aqui, né? Vocês sabem disso que agora esse lado dificulte aí, caraca, tá carne de pescoço, mano. Carne de pescoço mesmo, olha a quantidade de recurso aqui, galera. Olha isso. Olha isso. Caraca, a tela tá até meio escura aqui, galera. Rapaz, pega, garoto. Pegou do gordão ali, beleza, show. Vamos entrar ali, ó. Vamos ver se frenético ali, ó. Aqueles dois ali dropou uma paradinha ali, ó. Beleza. Vamos com. Caraca, olha isso, cara. 14 com 19, com 15 com 19. Vamos colocar esse bonezinho aqui. Freneticão e o caderno. Ô, rapaz, sim, garoto. O tubarão adora, malandro. É muita coisa, cara. Muito item. E a gente vai conseguir desbloquear a parada. Subir o level lá do nosso especialista, né, cara? 20. Então, o quê? 20, 20, 16. Tá bom, tá ruim não. Tá ótimo. Vamos ver aqui, ó. Vamos entrar aqui. Vamos entrar aqui que a gente pega logo aqueles gordão ali. Beleza, show. O outro não dropou. Vamos ver aqui. Vamos abrir essa lata do lixo, né? Galera, deixa aí no comentário quem tá querendo que Tubarão comece uma série do zero aí, tá, galera? Tem muita gente nova entrando no jogo aí. E não tem ninguém postando vídeo, porra. Do zero com a galera. Não tem ninguém postando, cara. Não tem ninguém postando. A verdade é essa. Deixa aí no comentário quem tá novo no jogo também, tá, galera? Pra ver se a gente tá tendo novos jogos. Novos jogadores aí, beleza? Deixa no comentário aí que vai ajudar bastante aí a gente, beleza? Vamos lá, vamos lá. Sobe aqui direto aqui, ó. Pega esse candango aqui. Show, medalhinha vem direto, né? Medalhinha, rapaz. É muito item, cara. Muito item mesmo. Tô bobo aqui, ó. 15. Opa, pegou aqui, ó. Um kit médico, né? Kit médico é kit médico, né? É. Ajuda demais o kit médico o tubarão, cara. O tubarão, pô, foca legal pra fazer o kit médico aí, porque ele ajuda demais. Ó, vamos equipar aqui, show. Aqui, tem um candango aqui, já ia deixar passar batido. Esse aqui não dropou, vamos no caixote dele aqui. Aí, aqui tinha um bug, né, galera? Tinha um bug da hora aqui, cara. Pô, trouxe pra vocês aí rapidão aí, pô, o bug deu bom, né? O vídeo deu bom naquela época. Vamos lá, vamos lá. Tamo descalço, só de cueca. Ó, o Big One ali, ó, o Big, ó, o Big. É, moleque. Depois que lançou essa parada de especialista, o Big ficou meio esquecido, hein? Vamos ver aí, hein? Chapéu, já peguei, mas vou de touca, cara. Vou de touca, que eu acho mais da hora touca do que aquele boné lá. Boa. E aí, não tem nada aqui, ó. Vamos ver aqui. Dropou aqui, pá. Aqui não tem nada. Vamos ver esse armáriozinho aqui. Vai que tem alguma coisa aqui, ó. Pode ser, né? Tudo pode acontecer. Olha isso aí, galera, ó. Que top, malandro. Não veio nada. Não veio nada, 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 nada. Neca tibiriba, mano. Neca tibiriba. Pega aí, show. Agora vamos ver se daqui compensa, né, cara? Se daqui era tipo uma sala de monitoramento, né, galera? Porra, todos os camaradas daqui viraram zumbi, né? Infelizmente aconteceu essa tragédia aí, né? Vamos lá. É. Beleza, pega aí. Show. Vamos pegar aqui, ó. Aqui costuma ter uns itens da hora, cara. Costuma ter uns itens fantásticos aqui, cara. Vamos ver no armário aí. Quando tá abrindo aí, a gente vai vendo aí, ó, 24, 19, rapaz. Diz aí quem já fez as contas aí de quantos itens a gente tem que colocar lá pra poder conseguir um nível de reputação, galera. Pra conseguir um nível de reputação. Mas aí, ó, vamos pegar essa calça aqui, beleza, show de bola. Mais cartão vermelho, vocês viram aí? Olha isso aqui, ó, que dropou pra caraca, malandro. Dropou muito, ó. Moleque, que isso, hein? Lotou já 30, cara. Já lotou já de 30 ali aquela medalha, né, galera? A medalha já lotou 30 ali. Vamos ver aqui, ó. Lembrando que lá nós deixamos álcool, facão. Deixamos mais um item lá que eu não tô lembrado. Deixamos um colete, uma calça e uma touca. Uma parada desse tipo aí, galera. Uma parada desse tipo aí. Beleza. Aí agora o último espaço aqui nesse pedaço aqui do corredor, né? Depois é só nas salas. E vamos lá. Vamos deixar o lixo para trás, vamos pegar o prego aqui, tá, galera? Pô, tá dando sono, galera, porra. Que isso? Vamos lá, galera, vamos lá. Pega aí, ó, show. Pega aí, show de bola. Aqui tem que abrir essa parada aqui, tuba. Pô, vai esquecer? Não pode, né? Vamos lá, garoto, vamos lá. Boa, pegamos aí, tem água, beleza, show de bola. E aqui tá o lado do frenético aqui. Vamos pegar aqui pra gente encerrar aqui a nossa brincadeira aí.
Olha isso, galera. 23 com 25 com 31. Top demais, galera. Top demais. Mesma chave. A chave não pode ficar para trás, né? Vamos deixar esse chapéu aqui para trás aqui. Beleza, show de bola. Galera, vamos subir. Vamos botar lá no armário lá. Vamos ver como é que tá essa parada aqui, tá, galera? Vamos ver como é que tá essa parada aqui. E só esperar a atualização. Porque se falou que a atualização ia sair, vamos ver. Vamos esperar a atualização, hein, galera? Vamos esperar. Show de bola. E vamos ver, hein? Vamos ver se a gente consegue coisa boa aqui, hein, galera. Ó, eu não vou colocar, cara. Não vou colocar parada da reputação aqui, ó. Ficam de olho aí, ó. Ó, ficam de olho aí, ó. Não vou colocar reputação. Mais uma que eu consigo. De repente consigo fechar tudo. Não vou colocar reputação aqui, galera, que eu vou esperar a atualização, tá? Beleza? Pra vir com esses itens aí. E seja o que Deus quiser. Vamos lá, vamos subir. Beleza, show de bola. Rapaz, é muito item. Que isso? Para pa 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 pa. Para pa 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 pa. Vamos colocando aqui os itens aqui, né? Porque já tá dobrando as paradas ali, né? Tá dobrando as paradas ali, porque sempre pega. Cadê? Cadê a lâmpada? Chavinha não foi. Pega aí, boa. Ih, moleque. Aqui, ó. Tem esses itens aí. Os outros não dá para jogar. A gente joga aqui nesse armário aqui, ó. Joga nesse armário aqui, beleza? Show. Show de bola. Beleza, ó, temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, com mais 5 lá embaixo. 33 espaços. Fora os que aumentam, né, galera? Fora que aumentam. Galera, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo aí. Tamo junto, abração, fui!